Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Gente, o vídeo de hoje é um highlightão que eu preparei da Sniper Nova. Peguei uns clipes aí da semana passada e uns que eu peguei essa semana. Aí o que acontece? Eu vou passar algumas classes aqui que eu testei e gostei. Ai, caralho. Mano, eu baixei a cadeira sem querer, velho. Aí, vocês testem essas classes aí e me falem se vocês gostaram ou não. Eu ainda tô testando, tá? Eu ainda tô testando, mas como tem muita gente desesperada aí. Ai, qual que é a classe? Qual que é a classe? Aí eu vou passar essas classes pra vocês logo, beleza? Então se liga aqui que eu vou explicar algumas coisas. Você pode fazer duas classes com essa sniper principais, né? Uma você vai ter a mira e a outra você não vai ter. Você vai usar a mira padrão. Todas elas, você sempre vai pôr o supressor Gru, você sempre vai pôr esse cano aqui, ó. Reconhecimento de combate, que é o cano que dá mais bullet velocity. Aí você pode brincar um pouco. O que acontece? Quando você põe essa mira aqui 3x ou a mira 4x, junto com esse tira-serpente também tem que ter, viu? Todas as classes, que é o que dá, vai dar mais velocidade de mira. Se você comba essa mira com a tira de serpente, você vai ter o ADS mais rápido possível dessa sniper, entendeu? Então, essa sniper aqui, ela é a braba para você dar quick scope. Pra você correr, né? Aqui nas coronhas, você vai ter duas opções. Tem essa coronha aqui de baixo, que ela vai te dar uma mobilidade maior. Mas ela, basicamente, você vai andar mais rápido quando você tá mirado. Tem a opção de pôr ela sem coronha também. Eu curti jogar com ela sem coronha. Porque você vai ter um sprint all time mais baixo. Tipo assim, você tá correndo, você consegue puxar o quickscope mais rápido, entendeu? Então testem essas duas coronhas. Ou a última, ou essa sem coronha aqui, que eu recomendo. No caso, essa aqui vai ser uma classe, ó. Você põe a mirinha, põe sem coronha ou a última e põe o resto aqui, beleza? A segunda classe é a mira padrão. Você vai tirar a mirinha aqui. Aqui no acoplamento, você vai pôr isso aqui, ó. Bipé de patrulha. Cara, quando você põe esse bipé, você corre demais. Demais, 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 demais. Ela fica uma sniper extremamente ágil. Então eu gostei demais de usar esse bipé aqui. Outra opção que você teria seria o bipé padrão, que ele aumenta um pouco a precisão. Não melhora lá essas coisas, não. Eu tô preferindo usar o de patrulha para correr mais rápido. Esse brutal aqui não adianta usar, viu? Não adianta. Tem uns gringos que faz teste. Ele não tá funcionando a estabilidade de mira. Então não adianta você usar ele. O que eu recomendo mesmo é você usar o de patrulha. Então testem essa classe aí que tá muito braba, tá muito gostosinha de usar. E comenta pra mim aí se vocês curtiram, beleza? Eu queria só aproveitar pra fazer um, né? Aquelas coisas de youtuber que eu não faço. Mas se inscreve no canal, né? Se inscreve que eu sei que tem uma galera aí que não tá inscrita. Dá like nesse vídeo se você gostou. E mais uma coisa, aqui na descrição tem um site meu que tem umas notícias de Warzone, tá? Um site muito bem feitinho, muito bonitinho. Dá uma conferida lá no site também. E por último, vocês estão ligados já, né? Control Shot, o melhor acessório para o seu controle. Links na descrição. Tamo junto, é nóis, valeu e bora pro vídeo. Nossa, mano, calma aí, calma aí. Zé, tem um cara nessa moita aqui, ó. Mano, ele ressou muito em cima da gente, Corvão. Oh, ia ser muito bom se eu conseguisse matar os caras, velho. Carai, bicho. Nossa, eu te falar que eu nem enxerguei esse cara, velho. Derrubei um. Cadê? Você tem visão? Derrubei. Ah, tá. Derrubei um, derrubei dois. Ô, Não, de boa, caralho. acabou, né? Ah, morri, mano. Tô sinado. Calma aí, calma aí. Tô cravado aqui. Dois Se ele pra um. vir, ele mama. Veio, mamou. Ah, mano. Nossa, Corvão, te amo. Tá pra esquerda, Corvão. Ai, ai. Ai, ai. Porra, ele tá Foi um. espaçante ainda, nojentado. O cara! Como que ele tá aqui, velho? O cara tá com você hoje, cara. Ok, cara. Agora dá abertão, né? Ainda tá no tanque ali. Mano, o Xavier é impreensível, Xavier. Isso que é o foda, mano. Eu sei. Você tá vendo que a cabeça dele. Mano, a cabeça dele tem um macaquinho batendo os pratos. Matei já. Meu Deus. Nossa. Hoje é triste demais. Hoje é muito triste. Corre do Kaiser, do laranja. Se fuder. Jogar muito.
Falei rato pra caralho, mano. Ih! Corvão, em cima do prédio vermelho. Eles estão atirando em mim. Toma, derrubado. Nossa, que flick. Sem azul, o de trás. Bora, vou. Deixa eu ver, não sei o que eu faço, eu vou pra vocês. Salve, um real. Galerinha, deixa o like e compartilha. No meu canal. Dois comigo aqui, mano. Tô indo. Puta. Pera aí, não sei onde você tá. Pra quem? Um real, azul. Tô indo azul aí, legalzinho. Vem. Rasgado, tem um cara comigo aqui, fodeu grande. Xavier, aqui comigo, me ajuda. Oi, tô longe. Não rushou não. Sem azul no carro. Vamos dar o gate neles, Caramba. Lascou a mão na goiaba. Esse aqui é... Aqui, ó. Aqui tem uma galera no verde. Vamos. Quatro caras no verde. Derrubei lá no topo. Passa aqui e me busque. Topo do aeroporto. O quê? Meu Deus. Não, os caras estavam em cima do prédio. Ah, foi só okay, falar. Aqui, ó. Matar ele. Ó, cai em cima dele, se você tiver como. Ô, snipinha meme. What? Xavier, acho que ele vai tentar subir rapel. Não é possível, Xavier. Xavier, o cara subiu o rapel morto. Olha isso. Tem cara aqui e caiu o PQD aqui. Matou? Boa. Aí? Tá na janela. O jogador tá caindo no meme aí. Tá ali em cima. Eu tô com. Eu só tenho uma bala. Tô segurando aqui pra ver se eu. Aí. Beleza, porra. Só tem uma bala só. Não, de boa, é suficiente. Já subiu já, velho. Uma desgraça na minha tela aqui, porra. Mano, apareceu. Foda, porra, apareceu um configurar de Savioli na minha tela. Era o Savioli, cara. Aí. Era o Savioli. O bicho deu um maior gritão aqui, cara. Saquei ele. Coitado, era o Dry Ice. Tá safe então. Pode morrer. Desceu aqui, Legacy. O cara desceu aqui. Ah, mas você não comprou, não. Iê! Errei a facosa. Aqui na frente, aqui, Legacy! Olha um cara aqui, Legacy! Meu Deus! É, mano. Você tá no chat, se você ri aí, mano. Tá ligado? Eu sei quem que você é, mano. Os moleque fracassado. Você já era. Eu matei. Eu matei ele, eu sou melhor que ele. Eu sou muito bom, cara. Eu mato todos os streamers, mano. Rapaz, isso aqui, ó. City shipper. Tô subindo. Pera. Não entra aí, Corvão. Não entra. Safado! A bind aqui, tô tentando deitar e não consigo. Ai! Ai, corvinho! Era o Malka. Caralho, tá dando o cara parar. Ó, tá ali, atrás do muro. Correu, já era. Você mamão, infelizmente. Esse jogo tá debutado. Tá aqui. Corvão,
Corvão, você é muito bom. Caralho, corvo. Eu tô errando altos tiros, mas eu matei no final. Não, matei. Não, fez a boa. Pula de novo. Ai, corvão. Nossa, isso aí é pecado, ô Legacy, isso aí não vale, mano. Eu ia finalizar, eu morri, mano, você acredita? Não, não era não, porra. Eu ia finalizar o cara, mano. Eu ia finalizar... Duvido, eu duvido. Aí, vamos pra zona segura, se mexa. Vamos, filho, você não tá... Você não é o brabo? Você não matou o Legacy? Dá a cara agora... Ai, ai... Dá a cara, morri. Nem fudendo. Ô, guys, acho que eu vou embora. Não, vem cá. Mata ele. Peraí, peraí, peraí. Caralho, acertei só o tampo do coco. Agora que eu vou. Agora que eu vou cantar com a roupinha do corvo, velho. Agora que eu vou cantar com a roupinha do corvo, cara. Que porra é essa, velho? É, ó, aqui, ó. Ó. Tá ligado, né, porra? Olha isso aqui, cara. De corvo, velho. Ele tá de corvo, mano. Ele é corvo, velho. Qual que é a chance disso, velho? É, foda, mano. Não, e tem a finalização do corvo. Ah, yeah. Tem os pingentinhos. Tem uns pingentinhos também. É muito nerdosa de skin, né, mano? Não, é, ué, tá ligado, skin, pô. Né, comprou o videogame inteiro pra ele sozinho, é. Sem azul, sem azul. Só finalizar. Sem azul, lá atrás, lá atrás. Lá na casinha. Não existe isso! Não existe isso que ele fez! Não, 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 não existe! Quê? Não existe isso que ele fez! Caralho! Não existe isso que ele fez, mano. Nossa, o cara... Não existe isso que ele fez! Porra, mano. Não, não.